E aí, galera? Beleza? Você que tá aí chegando agora, bem-vindo ao canal Fatal Break TV. E hoje a gente vai falar de tudo, basicamente assim, de modo geral, de tudo que vai rolar no Chega Que É Certo 2023. Então, vamos pro vídeo. Esta é a sexta edição do Festival Independente de Hip Hop. Vai trazer muita coisa boa, tanto para quem vai curtir o evento, como para quem vai participar também. Chega Que É Certo, ele acontece nos dias 24, 25 e 26 de março agora. É, falta só uma semana, galera. Tem muita gente ansiosa aí para estar lá, hein? E ele vai acontecer em João Pessoa, Paraíba. Agora a gente vai falar um pouquinho aqui sobre as modalidades e as competições que vai acontecer no evento. O Chega Que É Certo 2023, ele vem com competições de Breaking, Open Styling, Footwork, Batalha de Rima, e ainda tem o Rei da Cypher e a Rainha da Cypher, né, que é o Cypher King e o Cypher Queen. É muita coisa assim pra curtir, né? E a gente vai falar um pouquinho agora sobre cada premiação de cada competição que vai acontecer no evento. Para os vencedores do Break 1 vs 1, vai ganhar simplesmente nada mais nada menos do que uma passagem pro Outbreak Europa 2023. Me diz aí no comentário aí se não tá bom ou não tá uma premiação dessa. Mano, é uma oportunidade muito da hora. Então deixa aí nos comentários aí, tá bom ou não tá. No Break 3 vs 3, os vencedores vão levar pra casa R$1.500. Trim! Parece que o sonzinho do dinheiro vai. Corta. Porra, tá aparecendo meu cenário aqui, meu irmão. No Open Style 1 vs 1, a premiação vai ser de R$500 pro vencedor. E teremos também a batalha de Footwork, né? Que é muito da hora, muito massa. Só que até o momento, a equipe ali do evento, a produção, não disse, não revelou qual vai ser a premiação. Só simplesmente disse que a premiação é surpresa. Hein? Uma premiação especial pra quem ganhar essa competição do Footwork. Na batalha de rima, né? O cara que mandar ali a melhor rima e tal, o vencedor leva pra casa, assim como no Open Style, R$500 também, tá? Então vai preparando a tua rima aí pra tu chegar no evento, ó, naquele naipe. Agora vamos falar um pouquinho como é que vai ser dirigido o evento nesses 3 dias, tá? O evento ele vai ser dirigido simplesmente por 3 hosts, 4 DJs e 9 jurados. É isso mesmo, 9 jurados, meu amigo. Eles vão ali se dividir nessas competições que vai haver, né? Entre o Breaking, o Styling, o Footwork, a Batalha de Rima, né? Ainda tem o Rei da Cypher e a Rainha da Cypher, né? Que taca, são aquelas pessoas que vão se destacar nas rodas livres, né? A Cypher, ela sempre acontece quando você tem uma competição, tá havendo aquela competição e vai ter aquele intervalo, né? Os atletas descansar. Aí acontece uma roda livre, né? Chamada Cypher. O B-Boy ou a B-Girl que se destacar na Cypher vai ganhar uma premiação que também não foi revelada. Os hosts serão Ícaro, Fidel e o Yu. Dentre eles, vocês já devem ter visto o Yu. O Yu, eu não sei se a pronúncia é essa, mas você me ajuda aí nos comentários. Ele foi o cara que dirigiu o Red Bull BC One Cypher Brasil, né, 2022. Acho que você deve lembrar. Teremos 4 DJs, né, os 4 DJs serão W1, Or e Yords, eu não sei se a pronúncia é essa, mas me ajuda aí, galera, é Yords. É o Insano, DJ Insano, e nada mais, nada menos do que o DJ Flag, né, o DJ Flag aí, que é tá muito forte na cena do break e tal, é uma referência na cena. É, eu tava pensando que o evento é fraco e vai ter presença internacional também, pai. O evento vai contar com 9 jurados, é isso mesmo, 9 jurados, imagina aí, 9 jurados, é muita coisa, velho. Vou trazer a lista aqui dos jurados. Se eu pronunciar algum nome errado, vocês já sabem, é só me corrigir na descrição, por favor. Não sei, assim, ao pé da letra, algumas pronúncias do nome dessa galera que vai estar lá como júri. Mas vamos aqui à lista. André, da Rockmaster. Snap, eu acho que é Snap, né? Dos Lu Kings, né? Vem diretamente da Itália, from Itália. Teremos também a Big Row Viola, se não me engano é a Big Row. Ela vem da Alemanha, do grupo Garena. Não sei se a pronúncia é essa, mas... me ajuda aí. Temos o B-Boy Samuka, né? Def Zulu, Brasil. Também vamos ter o Vant. Não sei se a pronúncia é essa. Vant, do coletivo Etnos, também é do Brasil. B-Boy Mago, né? Do Looney Tunes, Brasil também. Também temos Pertinas, não sei se a pronúncia é essa. Brasil também. Angry Rock, da Soul Clan e Ganga Arena, né? BR. Angry Rock, eu conheço ele. É nóis, tamo junto, Angry. E nada mais, nada menos do que B-Boy Neguinho. É, o B-Boy Neguinho foi o primeiro brasileiro a ser campeão do Red Bull BC One, né? Hoje ele faz parte do Red Bull BC One All Stars. Vai estar nesse evento como jurado, né? Ele vai ali se dividir entre o Breaking e o Open Style. O evento começa às 18 horas, no dia 24 agora, tá? Então,
Sugiro que você não se atrase se você não quer perder nada do que vai acontecer. E se você quiser saber toda a programação, como vai acontecer, todo o evento, eu vou deixar aqui o Instagram da página do Chega Que É Certo. E lá você vai tirar todas as suas dúvidas relacionadas a como o evento vai decorrer nesses 3 dias, beleza? Então é isso, galera. Obrigado por assistir o vídeo. Deixa o like. Se você não é inscrito e tá caindo aqui de paraquedas, é o canal Fortal Break TV, que fala da cultura do break, né, em si. Então, se inscreve no canal, fortalece aí esse trampo pra gente continuar. E logo, logo a gente vai ter mais vídeos relacionados ao vlog, a batalhas e tudo sobre o Chega Que É Certo 2023. Beleza? É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.